Final de semana bastante movimentado no município de Juína, principalmente com ocorrências registradas pela Polícia Militar com relação a acidente de trânsito. A nossa equipe de reportagem conversou com a tenente Ana de Médici, que trouxe essas informações dessas ocorrências registradas em Juína e também na região noroeste do estado de Mato Grosso. Nós tivemos o registro de várias ocorrências, principalmente de acidente de trânsito. Tivemos um capotamento aproximadamente uns 30 quilômetros de Juína. Tivemos ainda uma colisão frontal, onde, segundo um dos condutores, ele estava atrás de um caminhão. Quando ele foi fazer ultrapassagem, devido à poeira, ele não viu o outro veículo que vinha em sentido contrário. Acabaram colidindo, mas não tiveram ferimentos graves. Nós tivemos ainda um atropelamento, onde uma motocicleta acabou atropelando um ciclista. O ciclista foi encaminhado para a UPA e o condutor da motocicleta é encaminhado à delegacia por dirigir sob influência de álcool. Tivemos também a apreensão de uma arma de fogo no módulo 6, onde, segundo o solicitante, um cidadão estaria armado. A guarnição da Força Tática foi até o local. Ao realizar a abordagem e a entrevista, foi localizado no veículo do condutor, do suspeito, uma arma que não possuía registro, foi conduzida à delegacia. Tenente, essa semana é de festa no município. A Polícia Militar vai intensificar a fiscalização nas ruas? O município começa as festividades do aniversário agora na quarta-feira. Já tem uma previsão, um planejamento para que intensifique as rondas e também para que a gente faça a segurança no centro de eventos onde ocorrerá a principal festividade. Tenente, como é que foram as ocorrências da região? A região nós tivemos uma tentativa de homicídio em Guariba, onde segundo a guarnição eles foram solicitados pelo posto de saúde, onde já havia dado entrada alguém com disparos de arma de fogo. Ao chegar no local, segundo a testemunha, eles estariam em Itaquaruçu, quando estariam bebendo, ingerindo bebida alcoólica, quando o suspeito saiu, retornou posteriormente com uma arma de fogo, tentou arrombar a porta da residência, não conseguindo, efetuou disparos na arma, vindo acertar a perna da vítima. Tenente, falar em motopatrulhamento, a equipe de motopatrulhamento está na cidade? Sim, o grupamento Raio está na cidade, está atuando, só que devido às demandas e tudo mais, eles também realizam outros tipos de policiamento. Não têm atuado com tanta frequência, as pessoas não têm visto, mas estão na cidade sim.